Polícia Civil prende casal, olha, por estuprar um menino de 6 anos e uma menina de 12. Meu filho, que absurdo foi esse, hein? Foi em Barra de Santa Rosa. O doutor Décio Souza, doutor Décio, quase já. Boa noite. Como é que se deu esse fato? Como chegou o conhecimento das autoridades? Boa noite, doutor Décio. Boa tarde, ouvinte que está no programa Rota na Notícia. Nós começamos com a apuração sobre os dados que estão acontecendo. No mês próximo passado, quando apontou a denúncia na delegacia, fomos até o local, investigamos o local, né, que seria uma casa situada no bairro Tribófilo, em Barra Santa Rosa. E lá o meliante conseguiu escapar, pulando os muros, certo? Mas nós adentramos no recinto e aceitamos algo estranho. Quando eu vi uma mulher e 4 crianças lá, desnutridas, um estado de abandono, olha, uma calamidade. Entrevistei pessoalmente essa senhora, ela disse que era filho dela, certo? Que realmente aquele menino, ela vivia com um companheiro que era pai de 2 daqueles meninos, e os outros eram dela, mas não era dele. E que estavam ali, mas que ainda estava tudo normal. Entrevistei a menina e uma das meninas disse que queria falar comigo particularmente, que não estava aguentando tanto sofrer. Foi me confessando, certo, que realmente a situação daquela casa estava lastimável, porque tinha uma delas que estava sendo abusada sexualmente, uma menor de 11 anos. Começamos a investigação, certo? Acionei o conselho tutelar, de imediato foram ao local, fizeram um relatório, esse pessoal conseguiu fugir na calada da noite, certo? Quando nós chegamos no outro dia para fazer a apreensão, nada mais tava, instauramos o procedimento, localizei os meninos aqui em Campina Grande, ela pediu esmola na rua central aqui em Campina Grande. Foi resgatado 3 e 1 ela conseguiu levar, certo? Que ela tinha a guarda, por ser mãe. Justamente aí fiz o procedimento, ouvi os menores, ouvi os avós dos menores, os parentes, certo? Eles confessaram que realmente, relataram que realmente estavam sendo abusados sexualmente, inclusive contaram detalhes sobre os estupros que houveram e tal. Estaremos o procedimento representando pela prisão preventiva de imediato no golpe. O juiz decretou e na manhã de hoje fizemos a abordagem, conseguimos localizar o casal que estava viciado em um bairro na cidade de Esperança e logramos isso em prendê-los e levá-los até a delegacia para as providências pertinentes. Ô doutor, por que essa mulher fala tanto na prisão? Ela estava... Eu vi que é em tom de ameaça, ela ficou apontando o dedo para os policiais. O que ela estava argumentando aí? O que era que ela estava tão assim, acalorada? Alô? Eu acho que a ligação caiu, Matheus. Pois bem, tá feita aí, ó, a situação, né? Lamentável. Olha lá, olha o semblante dela, de ameaça, ó. O homem calado, né? Ó. Porque entende a gravidade da situação. São delinquentes, mas já foi preso por porte ilegal de arma, são traficantes, ele também já cumpriu presídio aqui em Campina Grande, no Monte Santo, no presídio do Serrotão, como em presídios aí da capital, e são pessoas já acostumadas com crime, certo? E eles usam esse argumento, eles queriam que fosse feito um exame. Não sabia eles que eu já tinha de imediato mandado os menores para serem periciados aqui, feito um exame no MOC de Campina Grande e constatou que realmente havia defalamento que os crimes ocorreram, os crimes sexuais ocorreram. Por isso que ela estava gesticulando, pedindo os exames. Na verdade, ela não sabia que eu já tinha feito na feitura desses exames, ok? Doutor, e agora, eles foram encaminhados para onde? Ainda estão na sua região ou já foram para o presídio? Pois não. Eles já foram transferidos para o presídio ou ainda estão lá na delegacia? Foi. O cara foi para o presídio, da cadeia pública da cidade de Cuité, onde se encontraram os funcionários de justiça daquela comarca, já que o crime foi em Barra Santa Rosa e a comarca competente é Cuité, e ela foi transferida para aqui, para o presídio do feminino aqui no anexo do Serrotão, onde também permanece a discussão da comarca de Barra de Cuité, né, que é Barra Santa Rosa. Doutor, muito obrigado, doutor Décio, parabéns, a gente lamenta o caso, mas a polícia ficou
cumpriu a sua missão, não é? Investigar e levar para as autoridades todo o fato da forma que aconteceu, para que o juiz, o promotor, possam tomar as providências. Muito obrigado e parabéns, hein? Um abraço, doutor. Muito obrigado também. Estou sempre à disposição. Um abraço, doutor Dez. Parabéns aí. Lamentar, valeu, né? Lamentar, né, rapaz? Meu Deus do céu, Jesus. É, e tem quem queira insinuar que isso é normal. Uma minoria, né? Isso é normal? Meu Deus do céu.